Tô voando de boa. Ui! O que que aquele dragão idiota tá fazendo? Ui! Ui! Ai, ai, ai. Eu vou ter que fazer isso mesmo, velho. Tanto faz. Vamos lá. Ui! O quê? Aquele cara dali tá me chamando? Tá, eu vou lá. Cheguei até aqui. O que que você quer? Eu quero batalhar contra você, seu dragão trouxa. Então se você quer então batalhar, então vamos lá. Se você quer batalhar, venha lutar contra amigo. Eu vou atacar você, seu dinossauro idiota. O que que eu posso fazer contra você? Já sei, eu vou te pisar. Ai, caramba. Essa pisa foi muito forte contra mim. Mas você não vai ser páreo contra meu lança-chamas. Ai, tá me queimando. Você é muito forte, eu admito. Mas você não vai ser páreo contra mim, seu dragão idiota. Ai, caramba. Isso não tá sendo fácil contra ele. É, e eu vou conseguir te vencer com meu sopro atômico. Lança chama, sopro atômico. Ai, meu Deus, vai explodir tudo.